Ah não, gente, pera lá. Não, eu tô ficando chateado, eu vou até sair daqui. Não, porque eu não peguei, eu juro que eu não peguei nada. Eu juro. Mano, vocês... Pedro, a gente achou lá, a gente não tá brincando, Você a gente achou o lá. quê? Eu achei a minha senha no armário dele. deixar vocês irem checar o negócio lá, vocês sabem que tá lá. Nossa, ele achou que tinha escondido muito bem. É, porque o guarda-roupa tá atrás da porta, né? E eu, A gente ele tinha ia pensado. ser suspeito se ele falasse, não vão lá mexer. Não, seja sincero, né? Falasse, peguei, mas queria zoar, Tá, ou sei mas lá. vocês já pararam pra pensar se não foi ele? Aí... Foi quem então? Aí Foi foi você. falando que é... Vai ter que ter alguma coisa, né? Tem Tá, você. eu vou falar com ele. Eu não acredito nisso, velho. Eu não acredito nisso. E a Ana já ficou mais tranquila? Ah, tá melhor, né? Tipo, não entendeu ainda a situação de não ter pegado a calcinha, mas ok. Então, meu, eu tô achando que não foi o Juninho. Porque, meu, ele não sai do quarto depois que aconteceu. Tipo assim, ele tá mal. A gente tá falando com ele e ele, tipo, nem quer conversar porque ele tá chateado demais com o que aconteceu. E se tivesse sido ele ia pegar e falar assim, meu, foi mal, tá? Ele Não, velho. Quem faria isso? Então, se não for o Juninho, você tá falando que foi você ou o João. Não. Ué, não pode ser outra pessoa? Quem, não pode ser véi? uma menina? Não. Ah, não? A gente entrou no carro de vocês, velho. Que você saiba. Bom, Pedro, tava no armário dele, então, tipo, não vamos culpar ninguém sem ter provas. Ele, a gente tem prova que tava lá. Só que vocês estão culpando ele. Porque tava lá no armário dele. Se não tivesse lá, tivesse no seu armário, a gente estaria te culpando. Se não tivesse no armário de ninguém, se tivesse no meu, eu estaria sendo culpada. Não sei, acho um pouco estranho isso. Mas enfim, o pessoal tá se arrumando lá pra gente ficar na lareira aqui? Tá. Tá por aquelas... Eu tô até com isso aqui ainda. Tá. E aí, João, você conseguiu esse negócio da lareira? O isqueiro tá ruim. Nossa. Mas eu acho que você não vai conseguir mesmo. Cuidado com esse Eu não vou negócio. Eu conseguir. tô sentindo cheiro de álcool daqui. Deixa eu tentar. Ó, primeiro você tem que colocar no papel, tá? Tá, Isso aí, você ó. já colocou Álcool, álcool aqui? Já. Certeza. Sim, absoluta. Tá, Sem de longe. Bom, se não era álcool, era água. vamos lá então. Não, tá com muito cheiro de álcool. É, tá cheirando bastante álcool. Coloca longe. Longe. Calma aí. Vai. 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 Beleza. Vai, agora se ele... Não, mais. Quer que eu faça? Não, relaxa. Vai dar Não, eu vou certo. fazer. Deixa eu acender então. Deixa eu acender aqui. Nossa, não tem pessoa pra acender uma... Tô vendo como você consegue muito aí. Vai, meu filho. Você não pode encostar aqui, vai abaixar o fogo. Licença. Que Você tá engraçado. achando que você é a mestre? O Calma! cara tá achando que ela é Não, aquela não tô do entendendo. Game of Thrones lá, como que é o nome? Daenerys, né? Não sabe, eu falo. É. Aqui. Dá licença. Alguém explica pra ela que não é assim? Licença. Já acabou o gás do Obrigado. isqueiro. Acabou a gaso, sim. Como assim, Meu meu? Deus, calma aí. Aquela hora apagou sozinho. Joga ali. Calma aí. Aqui, Tô falando, aquela hora apagou sozinho. Acho que é um Ah, jeito. é difícil, hein? Pega fósforo lá então, João. Pega fósforo lá tem então. Pega ali, ó. Deve estar ali na Eu coisa pego do lá. dia. Ou alguma coisa pra acender, qualquer coisa. Vai, João. Que Nossa, isso, meu tá Deus? vindo a Ai, chama. Caraca, tá. Corre! Cuidado, vai pegar fogo! Vai pegar fogo! Jesus amado. Foi. Meu Deus. Calma, aí. Foi? Foi. Acho que foi. Aí, pronto. Falta, acho que álcool, hein? Não. Quer jogar um pouco mais de álcool ali? Não, tô de boa, tá cheirando muito álcool. Cadê o... Precisa de alguma coisa pra abanar. É, então preciso. Como é que é? Uma hora vai. Nossa, tá cheirando muito papel. Não, abana não. Calma, vou pegar álcool. Tem que pegar mais álcool, tem que abanar alguma coisa aqui, senão não vai dar certo essa Tem lareira. uma formiga lá, vai morrer lá dentro. É. Queimada. Galera! Calma, deixa eu acender primeiro. Ó, Pedro, Já veio. joga. Calma. Nossa, Pedro. Ai, que tá aí, bonitinho. Chamou? Tá aqui a lareira pra A você. lareira tá pronta, hein? Eita!
Ai, para! Nossa, Boa! Nossa, Quem que teve legal. essa ideia? ai, eu quero ficar no pé. Tá Que delícia. É mesmo, tá quentinho aqui. Que gostoso. E... Colocar um marshmallow aí. Ah, a gente pensou em fazer isso por causa nossa. de... Porque, sei lá, pra gente ficar mais de boa, né? Aconteceu o negócio lá da calcinha. vamos comentar sobre. Mano, na moral que o Juninho tá chateado. Chateadaço. Ah, deu pra ver, né? Então, mas eu acho que não foi ele, velho. Tá, eu sei que vocês... Gente, não tem outro. A gente achou, né? Se não foi ele, eu não sei quem é então. Pedro, você tá louco, velho? O quê? Calma, Eu tô velho. encostada e jogar álcool. Eu tô de boa aqui, ó. Eu tô de boa aqui. Aí, ó. Tá tranquila. Véi, o problema é que, tipo, eu encontrei nas coisas dele, no armário dele, entendeu? Até que se Mas o que que prove é o contrário, foi ele. Igual eu falei com o Pedro, se estivesse no armário de qualquer pessoa aqui, a pessoa estaria sendo culpada. Agora, tá no armário dele, não tem o que fazer. E é óbvio que Ninguém ele vai se sentir acusou sem mal, nenhuma prova. É. A gente tava lá. porque ele tá aqui nessa casa, vai ter que olhar pra Pode gente todos ser os que dias. não tenha sido, mas não tem como a gente saber porque tá lá. Então ele é a única pessoa. Não sei. Depois vocês tentam ir lá chamar ele pra vir pra cá. Porque ele e se tal. trancou, né? Ele não Não. sabe. Ele não meu tá Deus. querendo falar. Tá fazendo fumaça. Tá virando errado de novo. Choque de medo. Meu Deus. É o João colocou esse papel aqui dentro. Mas tinha que colocar. Nossa, senão minha mãe ia pegar fogo. Parabéns, Tá um João pouco Vitor. tenso agora. Hein? Minha mãe ia pegar fogo. Pegando fogo. Eu acho que essa. Mais uma vez. Pegando fogo, bicho! Vai entrar na chaminé pra quê? Deu errado. Não, é como eu disse, A se saída. algum rolê nosso não der errado, não é nosso rolê. Pô, na moral, essa chaminé aí não tá funcionando muito não. Meu Deus, é o cabelo. Nossa senhora. Olha Deixa eu só. lavar de novo meu cabelo. Não. Vai. Meu Deus do céu. Nossa. Ferrou. Vai pegar fogo na casa! Nossa. Nossa! Eu vou me proteger. Meu Deus, né? Meu Deus! Nossa, mãe. Vocês estão piorando a situação, Pedro. Nossa, vou morrer. Nossa, olha isso. Ai, meu Deus. Acho que vamos mudar, né? Nosso rolê. Pô, tem alguma coisa que a gente faz direito, mano? Não. Nada, velho, nada. Nada. Meu Deus do céu. Nossa. Nossa, gente. Gente, meu nariz tá queimando. Pelo menos tá com fogo. Vamos lá fora. Pelo menos tá com fogo. Meu Deus. Vou soltar aqui, ó. Pegando fogo na casa inteira daqui a pouco. Nossa, velho. Pelo amor de Deus. Fez a fumaça Meu Deus. maior do mundo. Eu acho que eu concordo com a Virgínia que a gente tem que fazer um curso de como dar festas, rolês e etc. Só dá errado. Nossa, gente, eu fiquei das tontas, parece. Ah, velho. É complicado, mano. Porque a gente não tá sabendo fazer as coisas. Tá dando tudo errado. A gente tenta fazer tudo errado. Pois é, velho. E agora? E O que a gente agora? pode fazer pra dar certo? Eu acho que a gente Acho tá que aqui sem fazer a nada. única Eu acho coisa que a gente que consegue fazer dar certo é comer, né? Comer, exatamente. Mas Quer as dizer- nossas festas não estão tendo nem comida. Não mesmo. Esse é o problema. A louca, Tá aquela uma pipoca completa tá muito boa. boa aquele dia. Nossa, fala mesmo. Não, pelo menos. Você comeu tudo. E o pior é que agora a gente vai ter que esperar essa lareira acabar mesmo. Pra gente entrar, velho. Não, Tomara que entrar pegue na fogo casa. na casa, né? Não, Pelo amor de Deus, amor de gente. Deus. não, pelo menos abriu tudo lá e vai ventilar. Mas, enfim, voltando Tá ao até a área da assunto. piscina, velho. Nossa, o Juninho vai acordar assustado. com essa- Vai. Voltando ao assunto do Juninho, eu acho que é melhor a gente, tipo assim, tentar falar com ele depois. Eu não vou falar nada, porque, né? Se você não vai, eu muito Não sei, o que menos. vocês acham o seguinte? Acho que vocês devem falar, velho. Entendeu? As meninas. Acho que tem que Vamos tentar conversar. falar com ele, né? Pra manter um clima agradável na casa. Tá, Depois mas que a os gente sair, a meninos gente vê o que falam. faz. Eu não vou falar, não. Senão vai ficar dividida, um pra cá, um pra lá. A gente fala que já foi, já passou, nesse foi que tá desculpado e tal. Ou talvez quem deveria falar era ela, né? É. Se ela não quer falar. Eu não quero falar. Gente, eu encontrei minha calcinha no armário dele. Tá, enfim, qualquer coisa, então a gente espera mais um dia, 2. E se ele realmente ficar mal, chateado, a gente pega e fala com ele. Todo mundo. Sim. A gente chama ele na sala, igual a gente chamou, tipo, reuniu todo mundo É. pra falar da calcinha, a A gente gente reúne reúne pra... pra
ficar de boa, então. Sim. Acho que aproveitando esse clima de reconciliação aí, né? Mas alguém não quer aproveitar e É um não. bom momento, viu? Eu acho que é um ótimo momento. Eu acho que é um momento perfeito. Também acho. Exatamente. Não. Tipo, eu já tô de boa já com a Letícia e tal. Então ué. olha pra ela. Então vocês podem se olhar, pedir você olha, desculpa um pede pra outra e desculpa. tal. Desculpa, fala que tá tudo normal. Amiga, pede desculpa. Falar no 3 junto, então. Então, 1, 2, 3. Desculpa. Ai, eu gosto coletivo, Obrigada. Nossa, não tem Faz amor. galera, não faz tem porquê a gente ficar brigado. Porque a gente tá aqui pra curtir, pra aproveitar as férias. Olha só, meu short. Entender? Esse short é da DR Clothing? Meu Deus. Maravilhoso, né? Eu já quis roubar. Todas nós já tentamos. Mas enfim, gente, então vamos ficar de boa. E sobre o Juninho, se daqui um dia ou dois ele não No se final tudo manifestar. se resolve. Não resolveu aqui? Exatamente. vai resolver. E se não se resolver é porque não chegou no final ainda. Exatamente. Nossa, tipo, eu sou inteligente. Vai, bate mais uma vez, que eu tá me irritando.